Fala, tropinha, vamos falar agora um pouquinho sobre o UTSEC, tá? O UTSEC e a desodalina. Vamos falar primeiramente sobre o UTSEC, tá? UTSEC, uma das melhores composições, tá? Para quem tem muita retenção de líquido, ele ajuda demais, né? Em questão a retenção de líquido. E ele tem nas suas funções o componente colágeno, que ajuda a emagrecer, deixar a pele mais firme e previne rugas e flacidez. Gente, olha que maravilha, você que tá tendo problema com a pele flácida, essas coisas, tal, já joga um colágeno, já melhora, né? Pois é, o UTSEC já tem colágeno na formulação. Além disso, ele já tem abacaxi, que é rico em vitamina C, possui substância digestiva e diurética. Olha que top, galera, diurético, entendeu? É, sistema digestivo e diurético ajuda aí. Hibisco, que estimula a queima de gordura e regula o intestino também. É top demais. Capim-limão, que é diurético e ajuda a remover toxinas ruins do corpo, né? Tem o mate verde também, que é rico em vitaminas, minerais e aminoácidos. É termogênico e possui ação digestiva e diurética também, tá? Carqueja, que protege o estômago, previne úlceras e melhora a digestão. Chá verde, que ajuda a emagrecer, protege o coração e combate o envelhecimento. Chá branco promove sensação de bem-estar, diminui o colesterol e emagrece, tá? A nicotinamida melhora a textura da pele e é um poderoso agente no combate à acne, tá? Você que tem acnes, tá? Já ajuda também. É, que tá tomando o TSEC, não tenha medo, tá? Por conta disso, que ele já vai ajudar com a questão de acne. Você que toma whey protein, essas coisas, e tá no processo de queima de gordura e tem bastantes espinhas, é, com a acne aí, né? Já aproveita logo e garante um TSEC, tá? Além disso, tem a maltodextrina na formulação também, né? Que fornece energia para práticas de exercícios e contribui para melhor recuperação muscular. Tem o pantotenato de cálcio ou vitamina B5, que atua metabolizando proteínas, gorduras e carboidratos, assim auxiliando na perda de peso, tá? É, também tem a vitamina B12 e cianocobalamina, que possuem um importante papel no combate à depressão e na prevenção de anemia, tá? Picolinato de cromo, que todos vocês já devem saber para que serve, que é para inibir a vontade de comer doces e a controlar o apetite. A biotina, né, que acelera os processos metabólicos, auxiliando na perda de peso, é um excelente aliado à beleza, atuando na nutrição dos cabelos, unhas e peles. Caramba, tu é doido, que produto top! Então você já aproveita, já garante o seu, não fica de fora, TSEC, tá? Usem, super aconselho. É, então, isso é falando um pouco sobre o TSEC, tá? O TSEC é top demais. Você que já quer emagrecer, que quer perder, quer ajudar com a retenção de líquidos. Aí, ó, TSEC, ajuda na pele, cabelo, unha, ajuda também a acelerar o metabolismo, inibidor e potencializando junto com essa outra belezura aqui, ó. Você vai perder rápido, você vai ter uma queima excepcional, tá? Então, os dois são excelentes, queimadores de gordura, bloqueadores de gordura, inibidores de apetite. E então é isso, galera. Agora eu vou falar um pouco para vocês sobre a desodalina, tá? A desodalina que eu ainda não comentei. Enfim, né? Vamos aqui. A desodalina, né, tem seus principais componentes: polpa de laranja desidratada, né, que tem o efeito termogênico e diurético, transformando a gordura em energia. Que top! Que top! Transformando a gordura em energia. É bom demais quando a gente quer comer à vontade e tal, e o corpo não absorve gordura. É top, hein? É, enfim, tem também a quitosana, né? Que impede que a gordura ingerida seja absorvida, que é o que eu acabei de falar. Psyllium, né? Que é uma fibra solúvel, garante melhor fluxo intestinal. Você que tem problema no intestino já ajuda bastante. Cafeína, né, um componente acelerador de metabolismo, garante mais energia e maior queima de gordura. Óxido de magnésio, evita concentrações ácidas no ambiente estomacal. Vitamina C, que é protetor celular, né, garante ação antioxidante de radicais livres. Vitamina B3, que atua na absorção de vários componentes do organismo. A vitamina B5, que é essencial no metabolismo de carboidratos, proteínas e lipídios. E clorela em pó também, fibra solúvel, garante que a gordura ingerida não seja absorvida.
né? Então já são dois componentes para a mesma função, auxiliando aí o potencializando o outro. O picolinato de cromo, né, que é um mineral que ajuda a controlar e inibir a vontade de comer doces e a controlar o apetite, como já falado no TCEC também. E a vitamina B7, que garante integridade e manutenção dos tecidos da pele, tá? Ou seja, os benefícios: acelera o metabolismo, promove aumento de energia durante a atividade física aeróbica, maior foco mental, queima de gordura e definição muscular, emagrecimento rápido e eficaz, maior pique no seu dia a dia e combate o cansaço físico e mental. Então, você que não conhecia o TCEC nem a desodalina, estou aqui mostrando para vocês, tá? Dei uma lida no nosso próprio material e você que não entendeu muito bem pelo vídeo, vai lá, consulte, tem no nosso site explicando tudinho. TCEC e desodalina, tá? Temos inclusive um combo deles dois, né? Um combo que vai mudar a sua vida, né? Sua beleza, vai mudar a sua autoestima. Então vamos que vamos. Vuk, chama no direct, chama no WhatsApp. É Cacique Suplementos para vocês. Fechou, tropa?